e que o pessoal tem que amar o bairro que realmente nós reside, né? E não esquecer que o nosso querido Jonas Lima, né, é um cara que sempre está perto da galera, sempre está interagindo, tem o seu programa para poder estar sempre perto da galera. Não esquecendo que toda terça-feira tem um jornal da comunidade, coisa que a gente não tinha no nosso bairro, entendeu? Isso é bom, isso é ótimo. Esse jornal vai ao ar das 7 horas às 7h30, né? Das 7 às 7h30 da noite. E na sexta-feira é um programa muito importante, né? Que rola toda sexta-feira, que é o Encontro Marcado, entendeu? Um Encontro Marcado que diz o quê? Mais uma vez, dizer que é para toda a população se representar, toda a população que chegar junto, saber e ter a certeza que tem uma pessoa que se preocupa pela comunidade. Por isso que eu que estou aqui fazendo essa gravação, né, e dizer para todos que chegue, compareça, porque é um trabalho belíssimo, um trabalho de qualidade e que o nosso amigo Jonas Lima está para a população da Catingueira. E que todos se sintam presentes. Esse foi o meu lema que eu quis dizer, que estava aqui no meu coração e com certeza quem entender vai com certeza ficar ligadinho que vale a pena a gente dar valor e atenção a quem nos dá atenção. Vai cantar alguma música por aqui? Cantar uma musguinha, né? Vou cantar uma musguinha que já é letra. Ela é Nos Braços da Morena, que já está começando. Eita, vamos acompanhar então. Praça Pública aqui no bairro da Catingueira. Tem essa alegria toda, todos os dias, né? Com o Sargento da Batatinha, que faz parte do nosso programa Encontro Marcado. Vamos embora, vamos lá. É Nos Braços da Morena, viu? Nos Braços da Morena, quase um morro pelo dia. Ainda me lembro meu cenário de amor. Um lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestidinho amassado debaixo de um batom. Um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio a meio volume, um cheiro de amor, de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisa no sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha velha cela, ao lado do meu velho alforje de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha, a lua malandrinha pela bracinha da telha, fotografando o meu cenário de amor. Numa esteira, o meu sapato pisa no sapato dela, em cima da cadeira aquela minha velha cela, ao lado do meu velho alforje de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feita abelha, a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Pra mim é um prazer especial estar aqui na frente das câmeras com a grande organização de Jonas Lima, o homem que é do bairro brasileiro. E aqui é Nos Braços da Morena pra todo o Brasil.